sempre especial, porque nós vimos as camadas jovens, vivemos mais o clube há mais anos, sabemos como é a casa. Acho que nós subimos à equipa principal, porque os treinadores acreditam no trabalho que nós desenvolvemos nas camadas mais jovens. Acreditam em nós. E todos. Não, às vezes quando nós vimos das camadas jovens, os adeptos sentem um carinho especial por nós, e isso é bom. Quando nós entramos em campo, sentimos que o público gosta de nós, e isso é motiva-nos bastante. De tolerância, eles querem é que nós fiquemos bem. Se eles não gostam, também eles dizem que não gostam. Eu acho que só concordo ali com o Manuel. Acho que eu, pelo menos, a experiência que eu tive foi no jogo com o Sporting, com o Marítimo, principalmente o Sporting, as coisas correram bem. Eu senti o apoio dos adeptos. No jogo com o Marítimo, as coisas não correram tão bem, mas eu senti da mesma forma, os adeptos acreditam em mim. O principal objetivo é para o ano fazer parte da equipa principal nacional. É para isso que esse objetivo de trabalho todos os dias nos júniores, como eu faço nos júniores, mas agora como eu voltei aos júniores vou fazer nos júniores e agora esperar novas oportunidades que possam surgir nos séniores. E é o trabalho semanal? Para nós encararmos da mesma forma, o trabalho é igual, treinarmos normalmente, as coisas acabam por ser. Nós queríamos nessa equipa que fosse a ganhar, a ganhar estaria muito bem e as pessoas estavam todas contentes. Mas o futebol é assim mesmo, é sempre as coisas como nós desejamos. Há que trabalhar sempre e acreditar que, como já disse anteriormente, o plantel é feito de 26 jogadores, todos têm que ser capazes de jogar. E como é que está a ser gerida essa expectativa? Não podem jogar todos ao mesmo tempo? Exato. Os outros não, como os outros lesionaram, acho que agora surgiu a oportunidade dos que estavam no banco mostrarem ao treinador que são capazes de atuar. Da semana, mas também não vale a pena estarmos sempre a falar nos aspectos negativos. Temos é que falar neles para melhorar. Sim, nós entendemos todos bem, tentamos nos ajudarmos uns aos outros. Eu, principalmente, com o meu irmão, é extremamente importante para a minha integração enquanto é o principal. Ele ajudou-me. Às vezes o treinador não diz sempre o que é que eu devo fazer, então às vezes dar uma ajuda ou outra. Mas a Vitor também é importante, como é que eu disse. O Sol também, que é um jogador que conheço do ano passado, de junho. Todos importantes para tá já e um elenco. Também vai para o próximo jogo do Nacional. Nacional vem o resultado negativo fora. Agora, o próximo jogo em casa, com a Boa Vista. Para ganhar. E que belo jogo.